São José dos Campos foi palco do 6º Fórum Internacional de Resíduos Sólidos, realizado pela Urban e pelo Instituto Venturi, que trouxe contribuições importantes na busca de soluções para a destinação final dos resíduos. É que as dúvidas existem e muito. E um seminário, um fórum como esse está aqui para resolver, não para resolver, mas para pelo menos dar um norte para as pessoas. O evento durou 3 dias e aconteceu no Parque Tecnológico. Um dos destaques foi o simpático robô Recicloide. Ele foi criado para educar os humanos e por ser formado tudo com sucata e lixo eletrônico, conscientização do consumo consciente, né, das pessoas ao lixo eletrônico, especificamente, que é o mais prejudicial à natureza. Alunos de diversas instituições de ensino participaram, aprenderam e também trouxeram suas contribuições para o debate, assim como os representantes das cooperativas de catadores. A gente entrou aqui, a gente não tinha essa ideia de como reciclar, de como reutilizar 100% os materiais. Agora a gente vendo aqui as placas, a gente vê os robôs ali atrás, as montagens. Então a gente criou uma visão crítica realmente e a gente vai sair daqui com muito mais conhecimento técnico. E a gente, com essa palestra, a gente fica mais ciente, né? Onde vai levar o lixo, separar certinho para as pessoas. Um debate importante, considerado por especialistas do setor como um sucesso. É sempre um sucesso e ter trazido o fórum para São José dos Campos, para o Parque Tecnológico, atrair esses alunos, a apresentação dos trabalhos científicos, é exatamente isso que o fórum se propõe. Tudo um trabalho de construção no Brasil, não é? De uma política nacional de resíduos sólidos que atenda à Constituição Federal, que garante a saúde de todos, né? E o meio ambiente equilibrado. Nem o Instituto Venturi, a Urban, a Prefeitura de São José dos Campos estão muito de parabéns pela iniciativa. E o fato de ser aqui em São José, eu acabei de vir, inclusive, de visitar o Parque Tecnológico, a incubadora de empresas aqui, é ainda mais um fator interessante para esse encontro estar acontecendo aqui, porque se a gente tiver caminhos para construir sustentabilidade, eles vão requerer de muita inovação. A gente não tem hoje os instrumentos para ter sustentabilidade, eles vão ter que aparecer. Ter que aparecer quer dizer, vamos ter que inovar. Estamos num ambiente de inovação aqui no Parque Tecnológico São José dos Campos. Prefeitura de São José dos Campos. Trabalho que faz a diferença.